Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, esse daqui será o vídeo mais aleatório do canal, porque estou novamente com a presença desse ser humano aqui. Se apresente novamente, você já apareceu duas vezes no canal, mas... Duas vezes no canal, quando? Nossa, essa é uma boa pergunta. Ó, esse vídeo vai sair na terça-feira da outra semana, então a gente gravou o vídeo na quinta. Mentira, hoje é segunda, mas o vídeo vai pra quinta. Então aí... vai ter um vídeo amanhã aqui pra eles da semana passada. Cara, já teve dois vídeos no canal com você, tutorial e um bugando somente com cartão magia. E esse daqui vai ser realmente o vídeo mais aleatório do canal. Nossa, meu braço já tá cansando, tá segurando aqui. Já. Troca de braço. Você é muito inteligente, cara. E por que que eu estou gravando esse vídeo? Porque, cara, ele tem muita coisa de mágica. Tipo, dá pra passar um dia inteiro só mostrando. Aqui. Dá uma olhada. Um baralho, certo? Se a gente joga, ele entra de volta dentro da caixinha. Uau! Nossa, ele tem... Galera, sério, de verdade, ele tem muita coisa. Eu vou acender a luz aqui pra mostrar mais ou menos as coisas que ele tem, porque, galera, eu não sei nem se eu tô conseguindo mostrar, mas é muita coisa. Tipo, sei lá, você consegue fazer alguma coisa com isso aqui? Vai, pega aí. Então a gente tem três fichas, uma azul e duas vermelhas. A gente vai tentar fazer um negócio usando a ficha vermelha, ok? Tá. Ou melhor, usando a ficha azul, a ficha de cor diferente. A gente usa a ficha de cor diferente. O importante é que você mantenha os seus olhos na ficha azul, porque ela vai pular de uma mão pra outra super rápido. Então você não pode perder, ok? Essa foi a primeira vez, vamos tentar isso de novo. Olha só, no 3. 1, 2, 3. E ela vai de novo. O interessante é que eu não quero fazer a ficha azul pular, eu quero fazer a ficha de cor diferente pular. Às vezes a ficha de cor diferente é azul, às vezes a ficha de cor diferente é vermelha. Então a vermelha é a última, olha só, no 3. 1, 2, 3. E ela pula pra se reunir com as outras duas, então a gente tem uma, duas e três fichas. E é isso. Galera, sério, de verdade, tem muita, mas muita coisa aqui. Tem coisa aqui que eu não faço ideia. E a coisa mais legal é essa luminária. Mentira, tô zoando, mas eu acho isso daqui... Não, isso é mais legal. Espera não. Desligar, a gente passa. Tá vendo aquele... Qual é o nome disso? É um relógio, né? É, o nome... Tá vendo esse relógio? Em português é relógio. Esse relógio é um pedaço de madeira? É um pedaço de madeira. Que, galera, ó, vocês estão vendo o dia e... E a hora? É, agora o horário e a temperatura daqui. Mas, tipo, quando apagar, você não vai ver absolutamente nada, só um bloco de madeira. Não dá pra ver o LED, não dá pra ver... não dá pra ver absolutamente nada, eu só preciso que... Teoricamente leva 15 segundos. 15 segundos? É que se a gente fala alto, né, por causa do... Ah, faz sentido. Agora acho que ele vai apagar. A gente espera. Ele vai ver tudo bem, alguma hora ele vai apagar, mostro. Aqui tem mais de 300 baralhos. Cara, isso daqui é muito legal, é muito, mas muito baralho mesmo. Tipo, mostra esse baralho aqui pro pessoal. Isso aqui? É. Tá, suave. Esse daí é tipo... Esse aqui é um de 500 protótipos do Butterfly preto e dourado. Eu ganhei de presente do próprio Andrei Psenica, que é o cara que desenvolve esses baralhos. Tipo, galera, é outro nível esse baralho. Para os caras que são fanboy, assinado pelo Shin Lim. Olha, baralho autografado. Ah, e é um regalia. Esse baralho é muito bonito. Esse baralho é espetacular. O preto também tá assinado? O preto também tá assinado. Não esse, mas o outro preto que tá lá dentro. É, porque ele tem uma coleção gigantesca, galera. Esse daqui, nossa, é muito barato. Por sinal, esse baralho aqui tá sendo vendido agora na Koji. Baralho Star Wars. Do Star Wars. Desenvolvido pela Theory 11. É, tem da cor vermelha e tem da cor azul. Eu não vou sair mexendo nas coisas do cara, porque... Não, pode estar tranquilo. E seguinte, cara, você consegue fazer algumas coisas legais aqui com toda essa... Nossa, pega, fazer tem... um outro negócio aqui. Fazer o seguinte, pegar um baralho. Galera, é muita... Tipo, eu não faço ideia das coisas que ele tem aqui. Eu passar umas cartas na mesa, você me pede pra parar. Tá, para. Ok, vamos usar essa própria carta que você parou, um rei de paus, e a gente usa uma caneta. Não pra assinar o rei, mas pra fazer uma coisa um pouco diferente. Olha só. E a caneta, em slow motion, atravessa o rei de paus. Olha só. A gente pode mexer ela pelo rei. Eu só tenho que segurar, senão ela cai. E aí, quando eu quiser, eu posso pegar e tirar ela de dentro do rei. Deixa eu te mostrar os dois lados, claro, a carta não tem nenhum tipo de furo. Cara, e sabe o que é mais interessante? Ah. É que a luz ali apagou. Então, olha só. É um bloco de madeira, não dá pra ver absolutamente nada, só que ele funciona por som. Então, se eu estalar o dedo, ele liga. Cara, isso é muito legal. É o vídeo mais aleatório do canal, sem dúvida nenhuma. Gui, eu tenho aqui um baralho
Me fala um valor de carta, o que você quiser. É um rei de copas. Tudo bem, um rei de copas. Não precisava o naipe também, mas reis. Olha só, se eu passar minha mão por cima do baralho, assim, a gente vai tentar fazer todas as cartas sumirem e sobrarem só os quatro reis. Oh. Inclusive, de baixo é o de copas. Você falou. Aí você quer ver os bagulho complicados, tipo isso aqui. Que não é pra mágica. Mas é muito legal. Você joga isso pra cima e ele vira esse negócio aqui. Nossa, velho. E aí, isso aqui você tem que fazer pra saber, mas você coloca ele no braço e ele vai descendo. Ele tem uns negócios muito aleatórios aqui no quarto dele. Ah, mas isso é muito legal. É, tipo, por exemplo, esse ovo aqui. Tipo, um ovo de borracha. Por que que ele tem isso? Eu não sei, mas ele tem. Qual é a outra coisa que você mostrou que é aleatória também? A folha que muda de cor. Ah, é a folha que é um termômetro. Uma folha termômetro. Isso aqui é uma folha, só que ela é um termômetro. Então, ela parece de papel, só que ela é um termômetro. Então, se eu colocar a mão em cima, a minha mão é quente, então ela vai esquentando e a folha vai ficando amarela. É, mas não sei se por conta do ar-condicionado isso daqui vai mudar, mas... Acho que vai, porque ela tem contato com a minha mão. Ah, um pouco. Muda um pouco. Mas, quando tá quente, fica amarela? Quando tá quente, ela fica amarela. Quando tá frio, um pouquinho mais. Enfim, quando tá frio, ela fica marrom. É quando fica... Nossa, mas... Cara, os negócios... Tem muita coisa. Muito aleatório. Tipo essa bola aqui, essa bola azul. Aí, isso é o negócio mais legal do mundo. Se eu jogar isso pra cima, ela muda de cor. É tipo um color change. É uma color change com uma bola, velho. Olha isso. Isso é muito legal. E isso acontece, tipo, quando você joga ela no ar. Teve alguma coisa com o cubo? Pode ser. Se liga. A gente mistura e eu vou jogar ele pra cima 3 vezes. Sim. E nessas 3 vezes, com 3 jogadas pra cima, ele vai se resolver. Tá. Ok? Então, a primeira a gente joga ele pra cima e nada acontece. Isso é só pra demonstrar que quando você joga ele pra cima, normalmente nada acontece. Agora começa a parte divertida. Então, nessa primeira vez, joga ele pra cima, nada acontece. Se eu jogar ele pra cima de novo, agora você pode ver que as cores vão se juntando um pouco mais. Então ele tá mais perto de resolver. Quase assim, vai, uns 10 movimentos de se resolver. Mas cada vez mais perto de se resolver. O interessante é, se eu jogar ele pra cima de novo, então, por exemplo, por trás das costas, aí ele vai ficando cada vez mais e mais perto de se resolver. Agora ele tá um movimento de se resolver. E eu poderia só fazer esse um movimento, ou a gente pode resolver ele assim. E aí a gente tem o cubo completamente resolvido. Essa é a maneira mais rápida de solucionar um cubo. Ou você consegue solucionar de uma maneira mais rápida ainda? Eu acho que eu consigo mais rápido. Deixa eu misturar ele aqui. Eu faço sem olhar pra não acharem que não está misturando de verdade. Exatamente. Isso é justo. Vamos tentar. Deixa eu ver assim. Caraca. É, esse é o mais rápido. Acho que esse é o mais rápido. É, esse daí é um pouquinho mais rápido. Qual é o seu baralho favorito aí? Pô, pra mostrar. É difícil, mas, sei lá, um baralho que você... Eu falo, o baralho que você mais gosta é o primeiro que vem na cabeça. O baralho que eu mais gosto, o primeiro que vem na cabeça é esse daqui. Que é o Pulse, da Cardist Touch. Eu achei que ia ser o do Chris Ramsey. Pô, mas ele tá guardado lá dentro. Se quiser, eu pego também. É, sei lá, tanto faz. Ou então, o... Ah, esse baralho é lindo. Esse baralho é lindo. É pra Cardist. É pra Cardist, então ele não tem rosto nas cartas. Mas é espetacular. Esse é bonito. Esse é bem bonito. Eu gosto de baralho que envolve preto e dourado. Ou dourado e branco. Eu gosto desses. Ah, por isso o do Chris Ramsey é o seu xodózinho. Eu não tenho, mas eu gosto muito. Olha isso. Eu acho esse baralho simplesmente sensacional. Esse baralho é muito bonito. De todas as 3 versões, esse é o que eu mais gosto. Então, quer ver mais alguma coisa? Faz o do X. A gente tem uma carta. Se eu começar a chacoalhar, você vai ver que devagar um X de tinta vai aparecendo. Sim. Se eu continuar chacoalhando, eu consigo fazer esse X pular da parte de baixo pra carta, devagar, pra parte de cima da carta. E eu quero te mostrar só pras pessoas em casa, é um X de verdade, é tinta de verdade. E se eu chacoalhar de novo, esse X vai sumindo, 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 até que a gente termina sem ter um X. Lógico que eu posso instalar e fazer ele aparecer instantâneo, ele pula. E aí, lógico que eu te mostro que é tinta de verdade, e a gente faz assim, e ele some. Galera, me ajudem a escolher alguma coisa aqui pra fazer... Pedir pra que ele faça uma mágica, sei lá, isso daqui, que é isso? Tá bom. Vamos lá, vamos fazer. Seguinte. Caixinha bonita, eu gostei da caixinha. Tem 2 baralhos dentro. Ah. Não cansa de ter baralho. Mas tudo bem. É o seguinte, vou fazer uma coisa com isso aqui. Nada combinado. É. Gui, eu quero que você me fale qualquer carta. Qualquer carta. Qualquer carta. Vamos, inclusive, nesse seu tapete aqui.
Me fala qualquer carta. Ah, isso daqui vocês conhecem, galera. Isso daqui é meu. Eu quero o Rei de Copas. Aqui. Ô, louco. Exatamente, Rei de Copas. Cara, que da hora. Posso escolher outra? Fala um número de 0 a 10. O número de 0 a 10 é 6. 6. Eu passo carta, você me fala para. Tá, para. Aqui tem um 6. Mas tudo bem, esse é só o primeiro. Continua passando quando você quiser, você fala para. Para. Aqui? É. Certeza? Tem. Então, beleza. Aqui tem mais um 6. Faltam dois, Gui. Você que sabe. Tá, é... para. Aqui? É. Terceiro 6. O último a gente vai fazer de uma forma um pouco diferente. O último a gente vai fazer com color change. Pode ser? Tá, pode. Então, olha só. A próxima carta seria o 10 de paus. Uhum. O naipe tá certo, porque falta o 6 de paus. Só falta mudar o valor. Olha o 10, a gente chacoalha. E ele muda pro 6 de paus. Mentira que você tem isso. O quê? O Dory. Aham. Caraca. Inclusive, eu tenho um vídeo no meu Instagram. Qual é o seu Instagram? Antônio, _ Bourgeois, vai... Coloca na tela o primeiro link da descrição. O primeiro link na descrição é o Instagram dele. E sigam ele lá, galera. No meu Instagram eu tenho uma sériezinha que eu faço que eu chamo de Creative Jam Session, onde eu pego algum gimmick ou algum objeto ou qualquer coisa e eu sento na frente de uma câmera por 2 horas e fico tendo ideia e aí eu monto um vídeo com isso. Então eu tenho um dos meus Creative Jam Sessions que é só sobre, tipo, mágicas com o bagulho do óleo. E tem um monte de coisa que eu fiz com óleo. Sério? É divertida. Depois eu vou ver lá, porque eu não cheguei a assistir. Cara, eu quero que você faça um negócio diferente. Um negócio assim, tipo... No meu canal eu não faria. Tá vendo aquela vela? Tô. Dá uma olhada, a gente faz assim? Não, não, pera, pera. Eu vou apagar a luz pra fazer mais sentido. Olha só. Noi! E a vela acende. Caraca, velho. E uma vela de verdade. Eu quero, inclusive, que você assopre ela pra apagar. É difícil de apagar. É difícil mesmo. Pronto. Boa. Agora você, tenta. Põe a mão e tenta fazer ela acender. Como assim? Sim. Poderes mágicos. Nossa. Isso é muito legal. E aí? Não apaga a vela, mas acende o relógio. Carta com furo, certo? Dá pra ver. Furo de verdade, certo? Aham. Uhum. Olha só. Se eu bater na carta assim, o furo pula. E a luz ali acende. E a luz acende. Não, furo de verdade, eu te mostro os dois lados. Eu faço assim e ela começa a tremer. Não, não é. Não é essa parte. Assim. E ela vai dobrando. E galera, pra finalizar o vídeo de hoje, como vocês estão vendo, já está de noite. Eu já estou com uma outra roupa, muito provavelmente ele também está com outra roupa. Tô. Porque esse é o vídeo mais aleatório do canal, porque eu comecei um dia, tô terminando em outro. Tá um completo caos isso daqui. Mas eu espero que vocês tenham gostado, eu mostrei algumas coisas, algumas performances dele. Esse cara aqui é incrível, ele manja muita coisa, tem bastante coisa aqui também. A coleção de baralho dele é gigantesca, tem muita coisa, mas... Antes de finalizar, ele falou que tem um presente ali pra mim e eu tô curioso pra saber o que que é. Então, acho que é uma mágica, provavelmente. Acho que ele não ia me dar um presente assim tão fácil. Então... Não gosto tanto assim. Então, vamos ver a mágica que ele preparou aqui pra gente. Tá, vou ficar... Uma moeda. Aqui. Isso. Gui, pega. Não, zero. Seguinte, pega a moeda. Assina a moeda. Então assina a moeda, assim a gente tem uma moeda assinada e a gente faz um negócio com a moeda assinada. Dá pra ver o presente aqui no banco?
Na câmera? Dá. Pronto, assinou. Então, beleza. Eu não tampei a câmera. Mostra pra câmera que a moeda tá assinada. Tá assinada. Meu autógrafo, eu acho que a câmera não vai pegar. Fazer igual blogueirinha pra focar. Bom. Acho que foi. Mas é um autógrafo meu, você não conhece meu autógrafo, então... Tá, aí a caneta... Ah, foda-se. É impossível. Pronto. E vamos tentar uma coisa da moeda. Faz o seguinte. Ah, esse é o Vanish. Não. Esse é o Vanish. Fazer o seguinte. A gente pega a moeda. E eu espero que a câmera consiga ver. A gente deixa ela cair. E se eu só esfregar ela um pouco e assoprar, a gente consegue fazer a moeda completamente desaparecer. Assim ela fica invisível. O interessante disso é o seguinte. Em cima da mesa a gente tem uma caixa. Eu não cheguei perto da caixa. A caixa tá fechada. E dentro dessa caixa aqui tem um presente pra você. Tem um presente pra você. Quero te mostrar que de todos os lados a caixa tá fechada. E dentro tem um presente pra você. Vou deixar ela aqui de lado por enquanto. Agora, o que, que você gostaria de ganhar de presente? Não é um baralho. Pô, um baralho seria muito bom, cara. Aí, sei lá, um... Dinheiro. Dinheiro. Bom, tem algo aqui que custa bastante dinheiro. Traz a câmera perto. Tá. Que eu vou ter que abrir essa caixa com um estilete. Tá. Pegar a câmera aqui. Tá, com o estilete tá lacrada a caixinha? Tá. Aqui, pronto. Agora. Aí. Deu pra abrir. E dentro dá pra ver um presente, certo? Certo. Tira o presente. Presente também. Tem algo dentro, não é só a caixa de presente. Tira isso aqui, porque quem se importa. E aqui dentro tem um relógio. O que você acha de ganhar um relógio de presente? Douradão. É dourado? É, dourado. Agora vem a parte mais incrível. E durante o tempo todo eu tava com as minhas mãos vazias. Olha só. Se eu tirar esse relógio, quero te mostrar, de forma mais justa possível. Só não tô deixando você tirar porque você tá filmando. A gente tem aqui o relógio. E se você ouvir, tem alguma coisa fazendo barulho dentro dele. Se a gente desrosquear aqui a parte de trás, dentro do relógio tem uma moeda. Uma e somente uma moeda. Com a sua assinatura. Dentro do relógio, dentro do presente, dentro da caixa, tudo lacrado. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Ele fez essa mágica aqui do presente que eu achei simplesmente genial. Não existe uma outra moeda igual aquela, ele não pediu pra que eu assinasse duas moedas, é realmente uma moeda só, e, cara, isso é genial, isso é incrível. É isso aí, espero que vocês tenham gostado, se vocês quiserem que eu mostre mais das coisas que ele tem aqui, porque como vocês viram, é muita coisa mesmo. Cara, a gente podia, se eles quiserem, fazer um vídeo parte 2, onde a gente mostra só os efeitos que não são os visuais pra câmera. Os efeitos que são realmente, tipo, podia aparecer não bugando somente cartão magia. Ah, sim. Podia alguns desses dar pra fabricar mágicas em casa. Mais... Pra apresentar de apresentação. Mesmo, não pra vídeo, porque muita coisa aqui é pra vídeo, mas a maior parte das coisas aqui é pra vida real, então... Sim, sim. Tipo, previsão aberta, Akan, essas coisas. É. Aquela que eu te mostrei aqui, a gente não gravou, mas o Akan com previsão aberta... Aquilo é animal. Então tem umas mágicas bem legais aqui que ele me mostrou aqui nos bastidores que eu não mostrei pra vocês, então se vocês quiserem ver tudo que ele tem aqui, tudo vai ser meio complicado. Tudo não vai dar um vídeo, vai dar uma live, 3 horas. Vai ser alguns dias gravando aqui, é muita coisa, mas se vocês quiserem que eu traga uma parte 2, comente aqui embaixo que eu trago pra vocês, certo? Então, é isso aí, se vocês quiserem seguir esse cara, eu já falei nos últimos... 3 vídeos. Esse daqui vai sair na terça, então nos últimos 2 vídeos você apareceu. Nos últimos 2 vídeos. E o meu Instagram vai estar aparecendo aqui. Eu não vou nem precisar colocar o efeito sonoro, porque não, ele já fez. Eu faço efeito sonoro. Se ele bater 20k até domingo, até domingo, eu ensino a mágica que eu fiz no Bugando Somente com Cartão Magia quinta passada. Exatamente, então seguem ele porque ele mostra muita mágica lá. Então, tipo, tudo que eu mostrei aqui não foi nem metade do que ele já postou no Instagram. E são mágicas que, tipo... É de outro nível. Por exemplo, ele faz uma coisa que eu acho bem interessante no Instagram dele, que é pegar um gimmick específico... Ou um objeto qualquer. Um objeto qualquer e explorar o máximo possível
em fazer mágicas com esse objeto. Então, por exemplo, ele tem um biscoito de bolacha que o recheio duplica. Então, ele faz várias performances com esse mesmo, com essa mesma bolacha. Então, ele faz várias coisas com o mesmo objeto e eu acho isso bem legal. Então, seguem ele lá, vai estar aparecendo aqui, é arroba Antônio Bourgeois. É? Antônio Bourgeois. Ah, você tem seu nome? Aí, ó. Então, ele faz várias coisas com esse mesmo gimmick lá no Instagram dele. Ele fez vários... Nossa, não vai parar, não? Dá pra fazer mais, mas a gente deixa por aqui, mano. Então é isso aí. Seguem ele lá. E se você ainda não é inscrito aqui do canal, clica no botão de inscrever-se e ativa o sininho do lado pra vocês não perderem mais nenhum vídeo. Se vocês quiserem comprar um baralho novo, acesse o segundo link aqui embaixo na descrição, que é o site da... Coach Cards. Porque muitas das coisas que você viu aqui vai estar disponível no site da Coach Cards. Se você quiser comprá-las com algum cupom de desconto, tem um que eu recomendo, o cupom EUC10. Ah, pra sim. 10% de desconto na sua compra. Então acessem o site, se quiserem comprar alguma coisa lá, utilize o cupom EUC10 pra ter desconto na sua compra, certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. Espero de verdade que vocês tenham gostado, porque foi um vídeo completamente aleatório. Foi um vídeo mais gravado em dias aleatórios. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. E até a próxima.